Fala galera do canal Muro dos Brinquedos, hoje eu tô trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje tô trazendo mais um vídeo aqui da nossa fazenda. Já colocamos aqui capim para as éguas. Vamos levar o faísca, vamos soltar lá no outro pasto. A mula tá ali comendo um pouquinho de capim. E a jumentinha que nós compramos na feira já deu sua primeira cria. Tá aí, caiu, tá aprendendo a andar ainda. E tá aqui o nosso cavalo, o imperador. E depois vamos dar passada lá nos porcos. E o pasto aqui tá bem vazio, porque tá só alguns cavalos. Os cavalos, a égua e os jumentinhos aqui. Tá tudo bem bonito. Colocamos capim para as éguas. Vamos dar uma voltinha nessa daqui e vamos levar o faísca lá para o pasto. Foi colocado o cabresto nela e vamos esperar mais um pouco, esperar ela terminar de comer, tá bom? Galera, e tá aqui o nosso caminhão, tá arqueado, tá, já tá com lameiro, tá arqueado, tá arrumadinho aí. E pessoal, estamos organizando lá na loja do Zé, porque vai ter feira de animais lá. Talvez não decidimos ainda, mas vamos resolver junto com outros fazendeiros e pessoas que vão participar também. E estamos organizando ainda, tá bom? E vamos agora levar o cavalo lá pro pasto. Pronto, já pegamos o faísca. Estamos puxando ele e vamos embora levar lá pro outro pasto. Pronto pessoal, já montamos aqui na égua, o cavalo tá ali, já soltamos ele e vamos correr um pouquinho, treinar com essa égua, porque ela é uma égua de boa de correr e é boa para prova de três tambores. Vamos lá. Depois de andar bastante e correr, chegamos aqui no Zé, na loja dele. Daí tá organizando já para colocar os animais. Já tem esse lote aqui que foi... Não é esse. Esse aqui foi, se eu não me engano, da Fazenda Esmeralda. Eu tava confundindo com o que nós vendemos. E tem mais esses dois lotes aqui. Eles estão alimentando esses animais e vamos ver quando é que vai ser a feira, tá bom? Nosso amigo agora vai fazer o casqueamento nesse cavalo e as éguas estão soltas aqui no pasto. Essa égua e esse cavalo são os melhores cavalos que nós temos aqui para prova de três tambores, tá? Esse aqui é mais para trabalho aqui na fazenda, o imperador também. Essa daqui é uma égua de marcha picada. E o faísca é um cavalo de marcha batida. Agora vamos dar uma passada lá no chiqueiro lá. Vamos ver como é que tá nossos porcos. Tá aí. O porquinho tá ali. Vou tá aqui junto com a mãe.
Ali tá vazio o espaço. E aqui, pessoal, como eu disse, tá fechado. Ali tá outra porca. O porco tá ali. Fechamos aqui justamente pra ele não machucar os pequenos. Porque ele, a maioria das vezes, ele tenta machucar os filhotes, afastar da fêmea, para que ela fique no cio novamente. Então deixamos ele ali separado junto com a outra ali. Esse aqui, pessoal, esse espaço aqui já está separado para mais, tá bom? Vamos embora. Tá aí, nossas vaquinhas de cria. Só tem um aqui comendo a ração. Aqui o reprodutor tá ali. O outro reprodutor tá ali no pasto, tá bom, pessoal? No outro pasto. Junto com os touros de rodeio. Pessoal, eu troquei o implemento que eu coloquei pro trator. Esse improvisado que a gente fez aí deu mais ou menos certo. Tá servindo. E aqui, pessoal, vai ser a pista da prova de três tambores. Estamos aqui terminando, melhorando ela. E já eu volto com vocês. Tá aí, pessoal, terminamos. Vamos deixar aí. Talvez amanhã, depois da feira, vamos dar uma passada aqui. Vamos treinar um pouco com nossos cavalos. E aí veremos o que vamos fazer. Se vamos já começar a praticar aqui a prova, né? E vamos ver. E
Agora vamos guardar todos os maquinários aqui e vamos ver lá como é que tá lá ficando o cascamento. Ele terminou o casqueamento e agora vou guardar a ranja e vamos aproveitar e olhar as galinhas. Vamos embora. Por enquanto vou deixar a ranja aqui. Tá aí o galo, a galinha. Tá ali o outro galo e a outra galinha. Casal de patos. Na verdade, o pato e o ganso. Tá aí o nosso búfalo. Nosso mascote. Ele é um búfalo manso, pessoal. E talvez façamos um vídeo andando nele. E desculpe o vento, porque aqui tá chovendo. E tá ventando muito esse dia. Tá aí, pessoal, nossos animais aqui. Nossas ovelhinhas. As cabras. Esses dois bodes aqui, pessoal, às vezes fica brigando. As cabeçadas um no outro, fica brigando. Aqui tá o Faísca, que soltamos ele aqui hoje. E aqui tá os nossos animais também de rodeio. Tirando o nosso boi aqui, né? O touro, o boi reprodutor e o Gi. Fora isso, os restantes são de rodeio. E temos que reformar aqui o embarcador, pois tá caindo aos pedaços aqui. Vamos ter que reformar, tirar essas madeiras aqui, colocar as novas no lugar. Tá chovendo, tá ventando muito aqui na fazenda e espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. Muito obrigado, falou, até mais.